Oi pessoal, boa tarde. Mais uma chuvinha maravilhosa pra gente aí, pessoal. Eu mais uma vez gravando aqui a chuvinha em Boa Pava, Guabatinga, Espírito Santo. Graças a Deus, dia 20 de janeiro. Chuvinha maravilhosa vinha pra nós aí, ó. Chuva maravilhosa, olha. Que bênção de Deus. Louvado seja Deus. Isso aí, meu povo. Peço a vocês aí que, se puder aí, deixa o joinha. Deus fortalece bastante o canal, me motiva a estar trazendo um vídeo pra vocês. E puxa aí a chuva aí. Olha lá o rio como é que tá, ó. Vou dar um zoom pra vocês verem, ó. Ó o rio como tá cheio. Viu? Bênção de Deus. Olha lá.